Olá, meu nome é Edgar Martins e eu sou da Fórmula de Lançamento da Turma 2. Primeiramente, por que eu me inscrevi por Fórmula de Lançamento? O meu objetivo não era apenas ganhar dinheiro, mas era impactar e transformar vidas. Eu tenho um projeto que se chama Reiki Energia Vital Universal, no qual eu ensino o método Reiki. Esse projeto ele teve início no ano de 2010. De 2010 até 2013, que foi a época que eu conheci o Fórum de Lançamento, eu tive 339 alunos. O método Reiki mudou muito a minha vida, transformou muito, mas transformou mesmo. Eu não fui a mesma pessoa depois que eu conheci o método Reiki. Inclusive, me tirou da depressão. Que era uma pessoa depressiva, tinha problemas de relacionamentos, e depois que eu conheci o método, melhorou muito a minha vida. E desde então, o meu objetivo era levar esse método de forma gratuita para outras pessoas. Aí eu fiz o projeto. Depois que eu conheci o fórmula de lançamento, de 339 alunos, eu consegui 2.691 alunos. Hoje eu tenho alunos em Portugal, na Espanha, nos Estados Unidos, na Suíça, tenho alunos no Japão e tenho alunos até hoje na África. E a cada dia que passa, quando vou fazendo novos lançamentos, implementando esse projeto, inclusive quero montar uma ONG, em relação a ele, para ajudar mais pessoas, mais alunos vão chegando até a mim. Isso é uma coisa incrível, incrível. E olha, eu consegui essa quantidade de aluno, eu não precisei investir em anúncio, não investi em Facebook, não investi no Google. Tudo através aplicando a fórmula de lançamento. E hoje eu recebo rajadas de depoimentos de pessoas que transformaram a vida graças a esse projeto. Então, a fórmula de lançamento não só transformou minha vida, mas transformou a vida de milhares de pessoas. E o projeto está vivo e vai continuar vivo. E eu quero continuar ajudando as pessoas. Acredito que vale a pena viver para fazer isso. E a fórmula foi foi a engrenagem, foi a chave, foi tudo para que isso acontecesse. Muito obrigado, Érico Rocha e toda a equipe.